Pintar como Van Gogh. É este o desafio deste tutorial. Não perca. Mas nós não vamos pegar um quadro de Van Gogh e copiar. Não, isso era muito fácil. O que nós vamos fazer é pegar num modelo que Van Gogh não tenha pintado, pensar como Van Gogh faria e executá-lo. Vamos utilizar este modelinho que foi utilizado nas minhas aulas do curso básico e vamos fazer como Van Gogh pensaria e executaria este trabalho. Se quer saber como Van Gogh interpretaria este modelo e como é que o transformaria em pintura, fique para ver todo o tutorial. Obrigado, vai gostar. E se você reparar nas pinturas de Van Gogh, ele não está muito preocupado com o facto de fazer desenhos muito direitinhos. Ele acha que a pintura é uma impressão, a fotografia fez mudar a perspectiva da pintura desse século, não é? Século de Van Gogh. E, portanto, Van Gogh não estava muito preocupado com os riscos e, portanto, eu também não vou estar preocupado com os riscos. Van Gogh, nos últimos dois meses de vida, entre junho e julho, pintou cerca de 100 quadros. Ele acho que premeditou o seu suicídio. Ele tinha a noção de que a morte valorizava os quadros. E durante muito tempo, Van Gogh sempre teve alguns problemas financeiros e viveu atormentado com isso, com a falta de respeito pelos artistas enquanto vivos, que não podiam beneficiar do aumento dos preços que viriam a ter depois de mortos. Confirmou-se realmente que o suicídio de Van Gogh trouxe muito valor às suas obras e o objetivo do seu suicídio premeditado era ajudar o irmão. O irmão teu, que o tinha ajudado e que também tinha problemas financeiros, e que Van Gogh pensaria que com o seu suicídio e com estas 100 obras que pintou nos últimos dois meses, deixaria o irmão bastante mais satisfeito. Ele, a última carta que enviou, e ele escreveu muitas cartas, dois dias antes de morrer, escreveu na carta: vai ficar tudo bem. Portanto, há aqui uma premeditação. Ele, quando cortou a orelha, dois anos antes do suicídio, por aí, ele estava um pouco translocado, mas nos últimos meses, todos os médicos eram unânimes e todas as pessoas que o viam eram unânimes em dizer que ele estava bem, que estava calmo, que não tinha esses ataques de fúria, etc. E, portanto, a premeditação do suicídio deu-se quando Van Gogh estava bem. O corte da orelha não, foi um ato translocado. O que aconteceu foi que, quando Van Gogh fez este plano, o irmão também não resistiu à morte de Vincent Van Gogh, e o Theo começou a adoecer dois meses depois e quatro meses, pronto, seis meses depois de Van Gogh morrer, Theo também morre e não beneficia claramente desta valorização das obras de Van Gogh. Fazer como faria Van Gogh, para, no fundo, fazer este desenho, e estaria pronto aquilo que seria a impressão. Depois também, provavelmente, tal como eu fiz, vou deixar aqui as sombras e marcar aqui o fim de uma mesa e o princípio. Este é o esboço que Van Gogh provavelmente faria sem grandes preocupações. Vamos agora pintar de uns tons muito leves aquilo que seria as primeiras camadas com muita essência trementina, que era, obviamente, isso é fundamental, saber que não se pode começar logo com camadas muito gordas e depois pôr as finas, tem que ser ao contrário. E gordas estou-me a referir com muito óleo e finas estou-me a referir com bastante essência de trementina, como vimos também no nosso aula 7, como utilizar o óleo. Okay? Vamos então. Eu provavelmente, também como vos digo, sem grande preocupação. Ou seja, se ele vai sobrepor, se ele vai criar uma camada, dar a sua impressão em cima, aquilo que ele faz quando determina os tons
aquilo que são as bases iniciais, não é mais, não será mais, não seria mais do que uma ideia do que é que estaria na base. E como vimos rapidamente, e como vos digo, ele pintou mais do que um quadro por dia nos últimos 2 meses de vida, e portanto ele não podia estar muito tempo, não podia perder muito tempo com a definição da cor, etc. Portanto, seria pura e simplesmente uma aproximação àquilo que ele queria, que seria os tons. E também os tons e a impressão que ele quisesse dar ao quadro completo, não é? Ou seja, não estou aqui também. Vamos já dar aqui. Não estou também aqui muito preocupado, exatamente porque quero pintar como Van Gogh faria, na minha interpretação, não é? Pronto, e agora aqui a pera também. Uma cor que desse aqui esta impressão. E agora para Rina, provavelmente também Van Gogh não será muito fiel às cores que estaria a ver, não é? Porque também é a sua própria interpretação. Mas, de qualquer maneira, a preocupação dele seria criar aqui a noção do que é que estamos a ver em termos de. Só falta para esta fase. Também ser muito aguado. O nosso jardinho está aqui. Nem até lhe deixaria aqui uma parte em branco. E depois as sombras. Quanto às sombras, tenho algumas dúvidas que Van Gogh pintasse ou fizesse esta preparação das sombras previamente. Porquê? Porque, de acordo com o tal ânsia de pintar, o que pode acontecer, não é? O que podia acontecer, ou pode ter acontecido, é que Van Gogh trabalha as sombras na própria altura em que está a fazer a sua pintura. No entanto, eu marco já as sombras, não sabendo, porque não se sabe, não é? Como é que Van Gogh faria esse tratamento. E marco-as muito tenuamente, de forma muito ténue, para não. Para não fugir muito, para não ser muito daquilo que é os cânones, e tentar interpretar também, se eu tenho dúvidas se Van Gogh sentiria muitas sombras, provavelmente então vou ter aqui umas sombras, trabalho menos as sombras nesta fase, para ver então o que é que Van Gogh, como é que depois Van Gogh dentro faria para resolver isso. Okay. Acredito que também Van Gogh cria uma base logo prévia sobre. Ah, estão a ver estes lixos? Eu realmente não me vou preocupar com se este rachinho está muito direito, porque Van Gogh também não o faria. Okay? Van Gogh também não o faria, creio eu. E portanto, é esta a ideia. Bem, vou também, como ele estava sempre cheio de pressa, certamente. Que a facto é que Van Gogh pintou durante cerca de 10 anos
E durante cerca de 10 anos produziu milhares, milhares, 2.000 obras, muita, muita, muita obra, porque pintava freneticamente e foi essa parte frenética que nos transmitiu, que nos legou, que nos fez chegar até aqui aos dias de hoje. Tem também outra curiosidade: Van Gogh pintou durante a sua vida e durante estes largas centenas de quadros que pintou. Também utilizou cartolinas e cartão, que estou a pintar num cartão canelado. Exatamente porque a produção era tanta, ele não era um rico e não podia utilizar sempre telas, e mesmo financiado pelo irmão Theo. Também vou fazer aqui o branco da mesa. Exatamente porque acredito que Van Gogh, conhecendo as bases da pintura, conhecendo, porque ele também começou a aprender, etc. Não vou até sequer manter isto arredondado, vou mantê-lo assim. Que tenha realmente esta noção de que a pintura se estabelece de baixo, portanto, de camadas mais finas para camadas mais grossas, com mais óleo. Portanto, Van Gogh teria essa noção. Como digo também, o facto de estar aqui sem muita preocupação, normalmente não havia problemas também. Vamos fazê-lo como Van Gogh faria. Ele pintou estes quadros todos com aquela tentativa, preparando o seu suicídio, porque sabia, ele não conseguia vender, mas sabia, porque conhecia também a história de outros pintores e da história da arte, que se morresse, os seus quadros valeriam muito mais. E, portanto, ele pintou de forma completamente frenética durante estes meses, sabendo que se suicidando, aquilo que ele legava, que ele deixava, seria valorizado muito mais do que se ele estivesse vivo. Está feita esta fase, está toda a tela pintada. Vamos agora então iniciar a impressão, ou seja, a construção da obra, da forma como o Van Gogh teria ou queria impressionar os seus clientes, os seus clientes ou quem quisesse comprar a arte. E agora vamos interpretar como é que Van Gogh pintaria estas peças de fruta e o potezinho. Van Gogh tinha interesse em desmontar as formas e as cores, e provavelmente estaria sempre a pensar como é que compunha isso. Portanto, e provavelmente utilizaria sempre as curvas, não é? São as curvas para dar a forma, e depois as cores fazia com esta impressão. Ou seja, estou aqui a pôr já as sombras mais escuras, porque também não sei, esta é uma parte difícil da interpretação. Porque é que eu ando a colocar primeiro essas claras e as escuras? Provavelmente eles deixavam as luzes para o fim. Nota-se nos seus quadros que as pinceladas mais claras, mais brancas, mais de luz, seriam para o fim. E, portanto, ele também tentava fazer sempre as formas. Eu não estou aqui preocupado em fazer. Dar sempre na forma, também procurar que eu penso que a pincelada correspondesse àquilo que era a própria forma daquilo que via, né? Sempre preocupar-se muito com. Ele não se preocupava, ele evitava a mistura, né? Fazia um bocadinho esta.
composição das suas obras seria. Sempre esta tentativa de compor a forma, tanto a luz, tanto a cor, a luz, como a forma em impressões, não em termos efetivos. Eu estou a fazer aqui as duas ao mesmo tempo, não é? Duas peças de luto ao mesmo tempo, sem a preocupação de saber se isso seria como Van Gogh as faria ou não. Van Gogh também sabe que as sombras são as. Conhece a teoria da sombra? Eu tenho, há obras de Van Gogh que, obviamente, no princípio, estão caracterizadas por uma experiência académica de aprendizagem, mas ele depois fugiu disso, não é? E fez a sua. E fez a sua. O seu caminho, e é isso que o tornou famoso em termos de pintura. Vamos pintar aqui a pera também. Sempre tentar aqui arredondar sem aqui estas luzes, sem esta impressão, sem Eu estou a utilizar uma palete com as três cores primárias e verde. Não mais do que isso. Para vocês verem, e provavelmente Van Gogh também não teria assim uma palete de cores muito complicada, etc. Não teria, não teria. E portanto. Não me repugna utilizar aqui uma paleta de cores também mais simples, não é? Ou seja, estou a interpretar aquilo que seria a visão de Van Gogh sobre a forma e a cor, né? Sem estar aqui muito pior. Aliás, estes riscos da pera e da maçã, ele não está muito preocupado nunca com isso. Porque ele também sabe que as sombras, não é? As sombras são um jogo também. Não, a própria pessoa vê as sombras ali, não é? Com as suas. E aqui outra. Também provavelmente redonda. Aqui o calzinho. E aqui também. Vamos agora pintar. Primeiro spot, eu já volto aqui às chutas. A não está completa. E também, provavelmente, sempre arredondar
não é? Arredondar aquilo que é redondo, arredonda-se. E aqui a parte que é angoptria mesmo, consciência que não está a fazer os traços redondos, não é? Não está a fazer os traços exatamente iguais ao modelo. E o que faz com que, exatamente para que o desenho, se ele está a tentar misturar também na cabeça do mais na cabeça de quem está a ver o quadro do que na tela ou na palete, as cores, também a forma não pode transparecer, é uma realidade muito perfeitinha. Portanto, ele também quer que os traços também entrem na cabeça do cliente deformados para que o cliente componha tudo em termos da sua imagem. Portanto, ele não faz fotografias, portanto, estes artistas, os impressionistas, os cubistas, foram muito influenciados pela tentativa de fazer coisas diferentes, de vencer aquilo que era a ameaça da fotografia, de fazer coisas realistas, e Van Gogh tinha, e por isso ficou com teve este impacto na arte, exatamente porque conseguiu, de uma maneira única, exemplar, inovadora, própria, essa transposição que é o que é a arte seria no futuro, porque a arte não podia continuar a ser representativa como foi durante séculos, não é? Em que os artistas eram pagos para representar aquilo que normalmente os mestres, os tutores ou quem pagava a arte pedia aos nossos pintores, aos pintores. Portanto, Van Gogh, tal como eu dou aqui neste exemplo, não está muito preocupado na forma verdadeira do potezinho, nem das maçãs, nem etc. Aqui no rebordo deste pequeno, o que vamos fazer também é dar aqui esta noção das curvas, tal qual, depois já voltamos. E alguma reflexo mais forte aqui. Okay, seria este um bocadinho o desafio que Van Gogh teria quando estava a pintar e estava a interpretar. É óbvio que Van Gogh fez isto mais rápido, fazia isto depois mais intuitivamente, não pensava ao fim de algum tempo de fazer isto, não é? Mas nós temos que refletir um pouco para ver como Van Gogh faria esta composição. Certo? Já falta pouco, eu não me esqueço, eu prometi mostrar-vos como ficou a minha reprodução deste quadro de Van Gogh. Já falta pouquinho. Okay? Vamos agora pintar também o barro. Não é? E aqui
já pintar também aqui. Vamos acentuar aqui as sombras. Sem grande preocupação. Okay. Mas nós também conhece, não é? Aqui a questão das sombras. Eu tenho a impressão que ele fará o mesmo princípio, não é? E também conhece a questão do reflexo, portanto. Aqui o reflexo desta cor na sombra. Aqui é um bocado mais escuro também. Então, depois. O que eu estou aqui a tentar fazer? Vamos também pintar o fundo. Vamos então cumprir a promessa e mostrar como ficou a minha reprodução deste quadro de Van Gogh do Campo de Trigo. Lá que está. Esta é uma reprodução feita por. É uma reprodução feita por encomenda. Sem grande preocupação, ele pinta aqui e dá sempre arredondamento às coisas. Aqui, se for caso disso. Aqui. Olha o fundo. Agora, provavelmente tentaria refletir aqui no fundo a orientação da luz com umas pinceladas de branco. A parte onde encontramos luz, eu também corrigiria aqui a parte onde encontrei a luz. Daria esta impressão, não é? Do que é que seria e depois para a outra parte do como por aqui. Contornos, não é? Claramente. E Van Gogh também pintava superfícies, não é? Obviamente, os quadros dele são pastosos e aqui nem sequer toda aqui as impressões, provavelmente o branco. E depois na outra parte da parte mais escura. Provavelmente com a mesma inclinação teria aqui uma zona onde daria aqui a impressão de mais afastado da luz, completando aqui.
também os contornos com a mesma. Se pudermos acentuar esta diferença, que eu poderia. Conjugar aqui também com alguns brancos e transformaria esta. Depois aqui o intermédio. O intermédio teria alguns brancos. Bom, se calhar mais uns vermelhinhos. Assim, ao contrário. Ou seja, o que ele tentava era construir na mente de quem está a ver uma informação que fosse trabalhada pela mente e não por ele também. Vocês viriam as nuvens de Van Gogh, ele arredonda as nuvens, não é? Constrói as nuvens e dá-lhe mais força do que aquilo que normalmente faz, quem faz nuvens, tentar ser realistas. Vamos aqui também pintar a nossa maçã. Dar-lhe um bocadinho mais de vida com o Van Gogh daria. E aqui a nossa outra maçã. Esta outra maçã agora também vai ganhar vida. Quero fechar aqui este contorno destas maçãs e a pera. Mais aqui uma sombra, mais atenuar-se. Deixar aqui ao preto. E as sombras mais escuras. Aqui, atenuando-se depois. Sombra aqui mais forte, esta acentuar aqui esta também aqui. Ou seja, o que eu estou a tentar fazer é como é que Van Gogh pintaria esta maçã. E o resto, agora aqui
Estar aqui ainda esta sombra que está. Ou seja, o que falta aqui? Falta ainda pintar o fundo branco. E alguma também tons, sombras também não são, provavelmente trabalharia estas zonas da sombra também, como se fosse o desenho. Nuances pronto, e Van Gogh provavelmente. Não sei se eu estava aqui tão preocupado como eu. É que não tenho, obviamente, o domínio da técnica como o Van Gogh tinha. E portanto, vou, para encontrar aquilo que Van Gogh fazia, demora mais tempo, não é? Mas a ideia é um bocadinho esta. Já vamos aí. Pintar também consistência aqui, um bocadinho mais de consistência aqui. Vamos então agora pintar o branco, vou mudar de pincel. Eu tenho uma. Como disse, ele nem nas sombras tentaria ser muito perfeito. Já vamos depois corrigir. Porque não sequer agradaria a fazer este propósito, ou seja, e depois aqui então, deste lado, também uma impressão da própria. Provavelmente aqui com menos. Depois já voltamos aqui à nossa sombra, porque a sombra vai em cima, mas o pote não. E depois então também, provavelmente,
Eu pintaria a parte de baixo de branco, meio daqui, e depois com. E dar aqui mais. Voltaria a pegar no branco se quisesse salientar aqui algum drapeado, mas sempre de forma muito. Vamos então voltar aqui à sombra para repor. Aquilo seria a sombra aqui deste portezinho. Provavelmente o Van Gogh não seria isto, faria isto à lá prima, ou seja, não se enganaria, ou seja, não se enganaria como eu, e não seria necessário fazer esta correção, não é? Aqui talvez ainda mais, e depois se calhar acentuava aqui os pretos. Obrigado, Van Gogh. Temos que agradecer, um pintor que nos deixa um legado fantástico. E obrigado também por verem este vídeo. Se gostaram, partilhem e subscrevam. Ajuda o canal a fazer mais tutoriais. Obrigado.